Olá, você em todo o Brasil. Sou Francisco Dara Marques, você é repórter por um dia na Escola Municipal Portal das Letras. Vamos conhecer a minha escola? Então vamos lá. Estamos no auditório aqui da escola, que as crianças fazem várias festas, músicas, danças, festas e várias coisas assim. Estou aqui na entrada do refeitório da nossa escola, então eu convido vocês para conhecer. Vamos? Estamos aqui agora na Biblioteca Municipal e aqui tem vários livros de várias variedades diferentes, literatura, português, matemática, ciências, geografia, história, turismo e vários outros. Agora que você já conheceu um pouquinho da minha escola, vamos ver uma das atividades do pré-letramento de matemática, que está sendo realizado pela professora Francis. Agora nós vamos trabalhar a ordenação dos números, tá? Aqui tem o número 1 e o número 10 na reta. Vocês vão vir de 1 a 1 e completar com os números que estão faltando, tá? Bem, Miguel, completa o número que vem depois do número 1. Vamos completando. Desenhe os seis no chão e vê se é assim. Quem colocou o 5? Taisuan, foi você? Colocou o 5? Deixa do jeito que tá, tia. Vem aqui, Taisuan. Desenhe o 5 aqui no chão e vê se ele é assim. Cadê? Faz com o dedo mesmo. É assim? Vai vendo, todas as partes também estão no pé. Achou? Achou? Próximo, tá. Próximo. Agora vamos conseguir ficar certo. Vamos fazer contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá na ordem certa? É. O que você achou dessa nova forma de aprender matemática? Muito bom. Por quê? Porque é uma forma divertida. Sofia, que atividade vocês estão fazendo? O vizinho. E o que você aprende nela? O número 8 e o depois. E falando da Laura, vamos ver qual a atividade que eles estão fazendo nesse grupinho. Qual o nome dessa atividade? Matemática. O que você aprende nela? Quantias mais. Pode dar um exemplo pra gente? Deixa eu ver se eu entendi. 20 mais 14 é igual a 34? Certinho, palmas pra ela. Essa é a professora Ana Paula, que dá aula para o primeiro ano. Professora, boa tarde. Boa tarde. Qual foi a importância de ter feito parte do pré-letramento de matemática? Para mim foi muito importante, pois me ajudou muito em melhorar as minhas aulas, principalmente em matemática, transformando elas mais dinâmicas e mais lúdicas também. Para você participar do projeto de formação continuada? Achei muito importante participar do projeto de formação continuada, pois eu acho, como professora, que devemos estar sempre nos atualizando e estudando para melhorar os nossos alunos. Aqui na sala ao lado estão sendo realizadas atividades do pré-letramento de matemática. Vamos lá conhecer? Bom dia. Gostaria de saber se
fazer algumas perguntas para os alunos? Pode sim, fica à vontade. Obrigada. Vamos conversar aqui com a Carol. Como se faz? Usando tesoura, lápis e folha. Pode dar um exemplo pra gente? Não. Agora vou mostrar pra vocês o trabalho pronto. Guilherme, como ficou? Uma salva de palmas para ele. Pode mostrar um para a gente? Que atividade é essa? Isso é simetria com quadriculado. Pode mostrar seu trabalho para a gente? O professor José, o tutor para letra branca de matemática, que vai falar um pouco mais conosco sobre o projeto. Boa tarde, professora. Fale um pouco. O projeto é um curso de formação continuada para os professores dos anos iniciais de ensino fundamental, realizado pelo MEC com a parceria das universidades federais e dos municípios. Nossa escola aderiu ao projeto através da Secretaria Municipal de Educação. Bom, os professores receberam o projeto com muito entusiasmo, né, participaram intensamente do projeto, realizaram as atividades propostas e aplicaram diretamente em sala de aula com os alunos. E essas aplicações, essas atividades realizadas em sala de aula, auxiliou muito a prática dos professores. O que veio foi assim, significativo em relação à aprendizagem e o sucesso do aluno. Bom, nós da Escola Municipal Portal das Letras estamos agradecidos por ter a oportunidade de estar participando deste projeto e estamos à disposição para que novos projetos virão. Muito obrigada. De ouvir a professora Giselda e agradeço você, telespectador, que esteve comigo aqui no quadro Repórter por um Dia. Até a próxima vez.